Oi para todos, eu sou Daniel Cury do Mr. Charuto. Hoje eu vou fumar com vocês o charuto Alec Bradley Temples Nicaragua em Toro, 6 inches por 52 de ring gauge. É um puro Nicaragua, como o próprio nome diz, e ele tem uma curiosidade que ele tem um duplo binder de fumos da Nicarágua e o recheio tem fumos das três regiões da Nicarágua, Condega, Estelí e Jalapa. É um charuto médio, médio full, bem saboroso e nós vamos passar por todo o processo de fumar. Então eu vou começar cortando ele aqui. Enquanto isso, eu queria falar com vocês que a época do ano em que surgem aqueles rankings de melhor charutos do ano de 2018. E é promovido por vários websites, por várias revistas. Opa, tem uma... Aqui, vamos lá. E essa promoção, ela é muito legal, é bem interessante a gente ver isso. Evidentemente, todos os charutos são charutos de qualidade. Nenhum charuto que não é bem feito vai aparecer numa lista dessa. Mas eu acho que a gente tem que prestar atenção que essas listas também são uma bela peça de propaganda, tanto para as fábricas como para quem as produz. E existe uma voz corrente aqui nos Estados Unidos que sempre tenta alertar as pessoas a respeito dessas listas. Sempre, olha gente, preste atenção, vejam bem se... Não, quer dizer, não peguem essas listas como uma verdade absoluta. Sempre pensem na experiência de vocês antes de falar, nossa, esse charuto é ótimo porque ele apareceu em número 1 ou número 2 nesta ou naquela lista. O que a gente experimenta é sempre o que realmente vale a pena pra gente, ok? Então vamos ver as listas e sermos críticos às listas também. E vamos fumar, que é a melhor parte. Um pouquinho preso o fluxo. Eu fiz um corte em V, mas os sabores já estão aparecendo. Bem café, chocolate. No retrohale, um pouco de pimenta. Bem pimenta, não é nem especiaria mesmo, bem uma pimenta preta, uma pimenta do reino. E um chocolate bem, eu esqueci de falar sobre o cheiro, que eu já tinha cheirado ele antes, é um cheiro bem achocolatado com feno. Não é um cheiro adocicado, não é um cheiro de vanila, não tem nada a ver com o cheiro do Conérica, tem um cheiro bem mesmo de feno e esses tons de chocolate. Então eu vou continuar fumando e daqui a pouco eu volto para falar mais da Alec Bradley, que é uma empresa bem americana e com uma história diferente das outras. Já já eu volto. Estou entrando aqui no segundo terço do charuto e os sabores estão muito intensos. A pimenta predomina junto com um sabor de terra e um sabor de chocolate amargo. Ele é um charuto amargo, né? Um charuto que não tem nada de doce. E esse sabor de pimenta que predomina, ele muda. Não é sempre a mesma pimenta. É como se fossem diferentes pimentas que a gente experimentasse. Pimenta preta, um jalapeno, ou então uma outra pimenta que fica difícil determinar quais seriam essas pimentas. Mas é predominantemente um charuto forte com essas características que eu falei. Já em relação a Alec Bradley, a companhia, é curioso porque é uma empresa eminentemente americana. É um businessman que veio da indústria de parafusos e que fundou nos anos 2000, no final dos anos 90, ele fundou a empresa e teve problemas. Ele patinou até ele conseguir engrenar no mercado de premium cigars. Ele lançou inicialmente um charuto chamado Occidental, que é um charuto suave, eu já fumei, bem gostoso, sem pretensões nenhuma, mas que não o colocou logo de cara no mercado mais sofisticado de charutos. Ele alcançou esse mercado em 2004, quando ele lançou a linha Temples, que é esse Nicarágua que eu estou fumando, e um Natural. Aí ele lançou uns outros, o Black Market, Prensado, a Family Blend, são todos charutos de alta qualidade. A gente vê isso não só na qualidade do blend, mas também na embalagem, na band, na anilha.
Desculpa, gente, o telefone tocou. Na anilha, que é, tem um design muito, muito bonito, muito bem feita. Definitivamente ele está no mercado de premium cigar, que eles chamam aqui também de boutique. Alec Bradley. São dois nomes, são os nomes, o nome próprio dos dois filhos dele, que hoje já estão no mercado, já lançam charutos blended por eles. E como eles não têm, a família não tem esse background de com Cuba, com Nicarágua, da indústria de tabaco, eles usam blenders profissionais de outras fábricas, inclusive do Plasencia, onde eles fabricam a maioria dos charutos na Nicarágua. Eles também fabricam na República Dominicana e em Honduras, mas basicamente é um charuto nicaragüense, tanto em termos de fumo como em termos de produção. De fabricação. A indústria Alec Bradley é baseada em Dania Beach, na Flórida, fica perto de Miami, nem fica perto de Tampa, e eles são bastante presentes no mercado com uma linha enorme de charutos e bitolas, e tudo muito bem feito, tudo de alta qualidade. Então eu vou continuar fumando e já eu volto com mais informações sobre os sabores e uma curiosidade a respeito da Alec Bradley quando eles lançaram um charuto que incomodou uma agremiação religiosa dos irlandeses. Já eu volto. Eu estou aqui, já passei do meio do charuto, mas não entrei ainda no último terço. Eu queria falar um pouco do sabor dele, bem rapidinho, antes de contar a história do problema com a agremiação religiosa que a Alec Bradley teve. É que o sabor agora está... Veio um sabor de terra muito profundo, muito denso, e até um pouco que a gente chama de harshness, que é um pouco agressivo para o paladar. Continua com a pimenta, indo e vindo, principalmente no retrohale, a pimenta fica no finish por bastante tempo, mas na hora, na boca, quando a fumaça está na boca, está tendo esse gosto de terra junto com os outros sabores que eu já tinha falado. Vou continuar fumando e já eu volto para as considerações finais a respeito do sabor e para contar aquela história. Até já! Bom, estou aqui já no final do charuto, já no meio do último terço. E os sabores, a modificação que aconteceu em termos de sabor foi que aquele gosto de terra que estava meio agressivo abaixou e ficou em harmonia com os outros sabores que já tinha. Então, gente, finalizando as considerações a respeito dos sabores do charuto, ele é um charuto forte, ele é um charuto com esse tende para ser mais amargo, um sabor mais denso, mais profundo. Eu acho que vai muito bem com uma cerveja. Você sabe que eu sempre prefiro cerveja, uma cerveja também forte. Eu não tomaria uma cerveja muito leve, nada assim não, mas uma cerveja tipo uma Stout, uma Guinness, eu acho que iria bem. Nesse caso, é o meu gosto, é a minha opinião. Certamente existem outras formas de casar esse charuto com bebida, e talvez um whisky também, um bourbon, acho que iria bem com esse charuto. Em termos de construção, ele teve alguns problemas de queima, não foi aquela linha de queima absolutamente reta, mas ele se corrigiu o tempo todo sozinho, não precisa de retocar em nenhum instante. Bom, agora o problema que eles tiveram foi o seguinte, foi em 2014 eles lançaram um charuto chamado, eu tenho que ler o nome que eu esqueci, chamado Filthy Hooligan, que em uma tradução minha seria assim um arruaceiro imundo, tipo um criador de problemas sujo, uma pessoa que criasse problemas e fosse suja. E ele foi lançado a propósito do dia de St. Patrick's, que é o santo padroeiro dos irlandeses, que é o grupo, a nacionalidade mais presente aqui na Nova Inglaterra. E o charuto, ele era todo com a band verde, na embalagem verde, e até com o wrapper verde, que foi lançado um em candela. E verde é a cor dos irlandeses. E uma agremiação religiosa dos irlandeses, que são na maioria católicos, chamada Ancient Order of Hibernians, se revoltou com esse charuto, e eles tiveram um problema, houve uma campanha contra o charuto, e Alec Bradley teve que se desculpar, teve que
ponderar. Foi uma série de problemas que eles tiveram com essa agremiação, que se sentiu ofendida pelo charuto. Eu nunca fumei o charuto, até uma boa ideia para um vídeo. Vamos ver se eu encontro ele aqui, fumar e avaliá-lo. E vamos ver como que ele, qual que é o sabor dele. E houve esse problema religioso, esse problema de política da Alec Bradley com a agremiação religiosa dos irlandeses. Eu esqueci de dizer o nome do dono, é Alan Rubin, e ele é o cara que fundou a Alec Bradley e que hoje a coordena toda a produção e é o businessman atrás da empresa, ok? Então, gente, é isso a respeito desse charuto, espero que vocês tenham gostado. Como sempre, eu vou pedir para vocês seguirem a página no Facebook e, se estiverem assistindo no YouTube, não deixar de assinar o canal e clicar no sino para receber as notificações quando novos vídeos são postados. Então, até a próxima, muito obrigado e fumem bem!